depois de 3 meses retornando aqui no Parada para pegar aqui o nosso amigo do grupo Amigos de Verdade, o Jesus Emanuel, né? Ali, ó, viemos conhecê-lo e esperamos que, né, tenha uma ótima viagem. Sempre aqui, né? Beleza, pessoal, tudo de bom para vocês. Estamos retornando pro trecho aí. Medida do possível, estaremos por aqui. E aqui é o nosso Parada Norte. Um abraço a vocês.